In the light of Islam, Brazilian Catholic sister converted to Islam. La ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammada Rasul Allah. Wa anna Isa ibn Maryam abd Allah wa rasuluh. Eu testemunho. E não há outra divindade. E não há outra divindade. Além de Deus. Além de Deus. Eu testemunho. Eu testemunho. E Muhammad. E Muhammad. Seu mensageiro. Seu mensageiro. Parabéns, felicidade. Obrigado. Mabruk. Takbir. Allahu Akbar.